O presidente do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Norte, o desembargador Cláudio Santos, inaugurou o novo sistema de vídeo monitoramento do Fórum Miguel Seabra Fagundes. Foram instaladas mais de 80 câmeras de alta resolução para acompanhar o movimento de quem frequenta a parte interna e o entorno do edifício. É uma necessidade, não apenas para os magistrados, mas para os servidores e principalmente para a população que utiliza dos serviços públicos de justiça no estado do Rio Grande do Norte. Nós pretendemos fazer com isso que as audiências possam se realizar de uma maneira mais monitorada, que os corredores de acesso ao prédio sejam todos eles monitorados. E aí a gente vai estar sabendo exatamente o que as pessoas estão fazendo aqui dentro, como elas circulam aqui dentro. Porque o fórum é um local de resolução de conflitos, mas é um local também de tensão. Nós temos varas criminais, nós temos pessoas que vêm aqui resolver diferenças pessoais. Então precisamos oferecer essa segurança a todas as pessoas que frequentam esse ambiente.